homenagear o Thiago Lima, o garoto de apenas 9 anos. Preferiu não anotar a falta. Olha o Bolinha, cruzou, vai pintar o gol do Aldax. Olha o Aldax, é boa a bola para o Bolinha, ele abola o goleiro, o gol, ele abola o goleiro e o gol na trave. Invadiu a grande área, bateu direto pro gol, Leandro!
faz o toque, buscando, dá uma cena, vira, vira pro Wesley Bolinha, Wesley Bolinha, vai chamar pro, pro X1, vamos dançar, aí sim, levou pra direita, o lance é bom, vem cruzamento, bola fechada nos braços do goleiro. Vai amarelar, porque... Ih, expulso! E toma um contra-golpe com a bolinha. Parou a bolinha.